Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Ana e hoje a gente tá aqui novamente no Roblox para escapar da Miss Neutrons e achar a sala secreta. Então vamos lá, mas antes deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo novo. Então vamos lá! Começamos otimamente. Eu acho que é por aqui, gente. Olha o drible, olha o drible. Não, não tem. Gente, eu volto quando conseguir escapar dela, tá? Conseguimos, pessoal. Agora a gente vai vir aqui, ó. E vai vir aqui. Gente, eu quase me esqueci que eu tinha que mostrar a sala secreta, mas a gente ainda não passou dela. Se você já jogou esse jogo, eu vou falar aqui onde fica. Fica depois daquela parte lá do pato. Que infelizmente eu vou morrer, então vai esperar. Vai ter que demorar um pouquinho mais. Pronto, agora sim. Bora. Nossa, mas eu gosto muito desse jogo porque os gráficos. É, o sonoro é muito legal. E aí, tipo, é bem mais legal você jogar um jogo que tem um som muito legal também. Ó, a menina vai aparecer ali, ó. Por que que você tá atrás de mim aqui, a ginásio, querida? Você não é professora normal, não? Tá enfurecido esse zóio vermelho aí. Que isso? Pode nem tomar um banho em paz e você ficar assim, né? Pelo amor de Deus. Tchau. Olha o balão do It, gente. Amei esse gráfico. Bora. Então não vamos. Eu vou ter que recusar o seu pedido. Vamos lá. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão. Gente, eu não tô conseguindo passar. Meu Deus do céu. Não tá enxergando direito, por isso que eu não tava conseguindo passar, gente. Ai, gente, chegou a hora, chegou a hora. Eu acho, gente, que eu vou. Eu acho mais que eu vou parar na hora que eu achar a sala secreta. Porque aí é só o final, né? Aí vocês seguem pela frente depois. Aqui já é o final. Pronto. A gente vai chegar na sala secreta agora, então prestem bem atenção no que eu vou fazer. Vocês vão vir aqui, ó, e vão tentar pular neste cano. Vão tentar aí até conseguir. Ó, eu consegui. Vocês vão vir aqui e vai ter um buraquinho. Sala secreta, aproveita, tira print, faz tudo aí, mostra que você é poderosa. Pronto. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima!